Bom dia, amigo do canal. Olha onde a gente está nesse passeio incrível. Nós estamos eu creio que aqui seja um distrito. Eles chamam de Distrito 68. Depois nós vamos informar de novo, direitinho, para ver se esse distrito tem um nome ou é só um número. Eu vou mostrar para vocês agora. Agora é de manhã. O povo já saiu, foi para outro local para tomar um café. Como eu já tinha tomado uns chimarrão, as coisas, eu disse, eu vou ficar por aqui, vou renderizar uns vídeos, já vou preparar o material para enviar para vocês verem de um outro passeio, porque esse nós estamos descarregando e logo logo a gente publica para vocês. Conhecemos lugares incríveis e hoje vai ter muito mais. Vamos conhecer onde a gente está ficando? Essa casa, ela foi ofertada para nós, a gente não está pagando nada. São um casal de amigos que não estão aqui. E aí eles falaram se nós quisesse conhecer e ficar aqui, podia usar a casa. A chave fica no irmão dele do lado. E a gente chegou ontem, já estamos no segundo dia aqui. E a gente está ficando nessa casa aqui, sem custo nenhum. Vou mostrar para vocês agora. Vamos entrar, aqui tem uma propriedade rural, uma fazenda, criação de gado. Aquela casa ali é do mesmo dono dessa aqui, ó. Aquela eles estão construindo e aqui também estão construindo. Eles estão na Bahia, foram passear também. E nós estamos agora em São Paulo. Aqui é São Paulo. Incrível que pareça. Eu vou mostrar para vocês antes de entrar na casa aqui. Para mostrar, eu vou mostrar uma coisa para vocês que eu achei muito legal. O que tinha a chave lá, o irmão dele, ele tem uma máquina de fazer tijolo. E olha aqui a casa que eles estão fazendo. Deixa eu te mostrar, ó. Aqui, ó, todo tijolo é feito aqui mesmo. Eles estão produzindo tijolo e é como se fosse um Lego, ele vai encaixando no outro. Eles fazem uma massa, botam uma garrafa de refrigerante e vão apertando a bisnaguinha aqui no meio. Olha que legal, é muito legal. Tá ventando, tomara que dê para aproveitar o vídeo. Olha aqui, ó, foi feito assim. Aqui tá a casa, material de construção lá dentro, não sei se vocês vão poder ver. Todo tijolo feito aqui mesmo por eles. Muito legal a forma de construção, porque se aproveita a terra daqui. E ele estava me contando que ele usa uma proporção de 7 por 1. Eles pegaram 7 porção de barro de terra vermelha dessa região mesmo e misturaram com uma de cimento. Eles têm uma bitorneira, não tem mais, misturam tudo isso aqui. E aí, eles... Olha como é que é a entrada aí, ó. Toda a construção está sendo feita assim. Tudo, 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 tudo. Só para vocês terem uma ideia, ó. Os tijolos são vazados assim. Ó. Aqui eles fazem uma coisa e botam lá em cima, ó. Os tijolos vão tudo no buraco. É bem legal a casa. E aí eles têm uma casinha antiga dele. Terrenos lá são muito grandes, não. Olha lá, são 60 metros. Cada terreno desses tem 20 na frente, 60 no fundo. É muito grande, bem bom terreno. É uma chácara. Eles chamam para essa região de Sitioca. Esse é o nome que eles dão para essas propriedades. Agora vamos entrar na casa que cederam para nós. Deixa eu virar aqui. Deixa eu fazer uma coisa. Vou virar a imagem para vocês verem melhor. Olha aí a casa aonde nós estamos acampando. Ó, falei pra vocês que eu tava preparando vídeo, ó. Tô mandando vídeo. Olha aqui onde a gente tá. Nossa barraquinha. Dormimos aqui, tem ventilador, luz elétrica, temos internet, nosso fogareiro. Olha aqui como é que a gente fez nosso chimarrão, nossa água. Muito cuidado, moçada, viu? Como não tem bujão de gás aqui, a gente trouxe o nosso fogareiro de casa. Esse aqui é a gás. A gente bota fogo, esquenta a nossa água, a gente faz nosso cafezinho. Fizemos nosso chimarrãozinho. Olha aqui meu mate, ó. Acordei com o meu chimarrão. E montamos a barraca na sala. Montamos a barraca na sala. Aqui no meu computador tem alguns canais que a gente acompanha.
a Kombi Ananda, o grupo de viajantes lá do Rio Grande do Sul, 2MB 180, nós temos uma MB. Esse casal que a gente recebeu na nossa casa, casal especial de primeira também, é, eles estão viajando e conhecendo a América, mas eles não estão mais na América, eles já estão lá na Europa agora. Olha aí. Aqui é um outro casal que está aproveitando, descansando aqui também. Olha como é que é o banheiro aqui. Que legal, uma casa em construção, que foi cedido um outro quarto aqui e um outro amigo também dormiu aqui. Querem ver o pátio? Olha o tamanho disso aqui. Aí fora tá um vendaval bem grande. Olha lá. Eita lá, coisa linda. É assim que a gente tá hospedado. E vamos dormir hoje de novo aqui. Pra amanhã seguir de volta pro Mato Grosso do Sul. Muito legal, né? Lá no fundo tem uma mata, lá no fundo aqui, ó. Deixa eu mostrar pra vocês, ó. Aqui, ó. Aqui. Lá tem uma mata, lá é o rio Paranapanema. 3 km daqui até lá dá. Nós fomos para o rio tomar banho ontem e mostramos pra vocês a junção do rio Paranapanema com o Paraná. Eles chamam de rio Paranazão pra cá. É isso aí, amigo velho. Saúde e paz. E não se inscreve. Não se esqueça de se inscrever no canal. Compartilhar com os amigos. Olha aí, ó. Onde a gente tá? Aqui é a frente da casa. Somos um canal conhecendo a América. Nossa pretensão é fazer a volta no continente. Vem junto conosco. Vamos junto, vamos conhecendo lugares incríveis. Amigos do canal, a gente está mostrando uma cidade encantadora. A gente foi em Rosana, São Paulo, e a gente já fez um vídeo do balneário, mas tem muito mais o que mostrar. Esse rio Paranapanema que a gente acabou de falar, ele se junta com o Paranazão e ele forma uma imagem muito linda. Nós fomos lá, filmamos, e eu vou mostrar no próximo vídeo para vocês. Mas eu queria mostrar para vocês a nossa refeição. Enquanto a gente esteve lá em Rosana, a gente foi no centro almoçar. E essa refeição custa R$15. E a gente quer mostrar o quanto custa viajar, que o pessoal imagina que seja muito caro. A janta, nós nos reunimos e fazíamos uma vaquinha e comprávamos o que devia comer. Uma noite a gente fez um churrasquinho, outra noite a gente fez uma macarronada, e assim nós fomos levando a alimentação da noite. Mas o do dia foi nesse restaurante em frente da praça. Muito bom servido, muito cuidado, tu vê, muito limpo. E de sobremesa não podia ser diferente, né? Do meu agrado, onde eu vou eu tenho que comer um sorvete. São duas imagens que eu tenho da sorvete, porque eu comi dois sorvetes em dois lugares diferentes. Eu realmente queria provar os dois. E eu provei os dois e tá aprovado os dois. Os dois são bons. Vamos conhecer um pouquinho mais do nosso passeio em Rosana? Então segue nós. Não acabou ainda. É três, que ele tá alinhado nessa ligação, entendeu? São três morrinhos de lá. E o Morro do Diabo, tu já foi nele ou não? Não, nem falar no Morro do Diabo é perto de Rosana. Não, não, é pra Teodoro. Perto de Teodoro. A filha dela mora lá. Mas é ali onde que tem três morrinhos é Terra Rica. Terra Rica não é a terra onde nasceu o milionário, o Zé Rico. Ah! O Zé Rico, né, dona Zé? Aonde? Terra Rica é a terra do Zé Rico. Milionário do Zé Rico? É, depois ele caiu fora. Já morreu. Olha lá. E ali na frente, eu não sei se vocês conseguem ver com o vídeo, porque a gente tá bem longe, nós estamos 10 km de longe. Lá é a usina, como é que é o nome da usina ali? É a usina de Rosana, usina hidrelétrica. Hidrelétrica de Rosana. No Rio Paranapanema. É isso aí, que legal. Ainda é uma propriedade rural, a gente veio comprar queijo. E aí nós vamos provar um queijo de São Paulo. Eita lá. Depois a gente vai conhecer um alambique aqui nessa região. Olha que coisa mais linda. Isso aqui eu achei muito interessante. E
Isso aqui, ó, eles fazem para o boi não passar. O boi não se dobra, as pessoas cruzam aqui, não precisa estar abrindo e fechando porteira. É. Olha que legal. Esse é asfalto aqui, onde tá passando os carros, foi o local onde nós fomos. Na verdade a gente voltou, né? Porque a gente foi por baixo pela estrada de chão, lá embaixo, lá, ó. Lá embaixo. A gente foi pela estrada de chão, mas dá boi pelo asfalto. Mas como a gente queria passear, a gente foi pela estrada de chão. Mas isso aqui vai ir pra o balneário de Rosana. Hoje a gente vai visitar alguns outros balneários e vai mostrar pra vocês. Olha que lugar mais lindo. Caraca do céu. Frente do gado, fazenda. Aqui a gente veio buscar o queijo. Falaram que é o melhor queijo que tem da região. Que joia. E chegamos na fazenda, fomos buscar queijo e comprar cachaça. Que lugar mais lindo, um lugar alto, com uma visão que fazia muito tempo que eu não via. Mas muito joia, um atendimento da família lá especial, primeira. Nos receberam com todo carinho, com todo afeto, já começamos a conversar e já contaram história e já mostraram a casa. E já fomos no pomar ver a criação deles de porco. Mas que legal. E o queijo tá aprovado. Que queijo bom. Vixe Maria. Pra entender lá os três morrinhos, então tá no Paraná. Não tá em São Paulo. Nós estamos em São Paulo agora, né? Exatamente. É, mas lá onde a gente vê aquela montanha lá em cima, lá, ó. Deixa eu mostrar pra vocês, ó. Aqui, ó. Ó, lá tá a montanha. Lá, deixa eu entrar aqui. Cadê lá, ó, aqui, ó. Aqui, ó. Ó lá, ó lá, ó. Só tem esse dois, né, mãe? Olha aqui, ó. Não, tem mais? Tchau. O dedo tira o foco. Tira o foco, não dá certo. Pô, mas vocês vão entender, né? Vamos medir o foco aqui. Ó. Lá é Paraná, a gente tá gravando em São Paulo e aqui é a usina. A gente caminhou. Eles vêm, nós. Ari, só que tem um bem maiorzão que tem. Olha o tamanho da acerola. Caraca, olha que coisa linda. Essa frutinha amarela do chão ali. Eu não presta não, eu não sei o que foi dessa não. Só eu lembrar que lá onde eu morava na Bahia, morreu 30 pessoas brigando para tomar água do radiador do caminhão. Arbalizado. E aqui a água encerra muito. Era feio mesmo a seca lá? Eu, lá menino que tinha 10 anos não sabia o que era uma chuva. Quando chovia, corria para baixo da cama. Como é que é a história lá na Bahia? Fazia 10 anos que não chovia. Quando começou a chover, saía um trovão e o povo se assustava. Se escondia tudo embaixo das camas com medo. Olha o tamanho da seca, às vezes a gente se apavora, acha que a gente tem tudo. Um lugar muito lindo. Tá gordinho, hein? Ah, é piauzão. Ô, oh, os caras daqui são inteligentes, eu vi isso aqui no bodega naquele dia. Eles abrem a porteira aí, aí põe a tábua, puxa o porco ali pra cima já, ó. E aí, amigos do canal, aqui tá o chiqueirinho do porco. O porco tá lá dentro da engorda, vou mostrar pra vocês. Mas o mais legal aqui, ó, como tem coisa nova nessa propriedade que eu não conhecia. Isso aqui, ó, fica no ar. Eles, aquela ali rola, ó, e a, vem pra cá. Eles trazem o porco pra dentro disso aqui. Esse balde aqui sai daí. O balde fica aqui, ó, que é o lugar onde eles aquecem a água.
para poder fazer a pelagem do porco depois, né, tirar o cabelo. Ó, mas o legal é isso aqui, ó. Eles puxam a tábua para lá, fazem uma passarela e trazem o porco para cá. Eles sangram o porco aqui para poder carnear ele, como falam, no alto. Não vai puxando o porco não encosta. Como aqui embaixo, ó, tudo sequinho. O porco tá no alto, ele não fica se na sujeira. E todo o dejeto dele cai para baixo. E as galinhas aqui, um cercado de galinha. E as galinhas vão ciscando, tá sempre seco. Muito criativo. Não conhecia esse tipo de criação de porco, ó. Muito legal. Eu vou dizer uma coisa para vocês. Nunca fui fã de acerola. Mas olha quanto tem aqui, ó. Caraca! É bom demais, não é azedo acerola. Toda vida que eu comi acerola foi pequena. Nunca foi grande. Essa acerola tem um gosto de maçã. Que coisa mais boa. Ah, dá pra ficar tranquilo comendo acerola aqui o dia inteiro. Eu não sei qual é a quantidade, mas eu já vi falar que a acerola é rica em vitamina C. E essa aqui, muito boa. Caraca! Que coisa mais boa! De fundamento. Eita, povo! Olha aqui, ó. Eu vou te dizer uma coisa, eu adoro uma plantinha, uma... Acabamos de ganhar uma árvore que a gente não sabe o nome, mas vocês podem, se alguém conhece, pode dizer o nome pra nós, que eles chamam de mertiolate. Olha aqui, ó. Ganhei duas mudas. Vou chegar no Rio Grande do Sul, vou plantar uma lá no Rio Grande do Sul, vou plantar outra no Mato Grosso. Vamos torcer que nasce lá também. Ah, isso aí pega rápido, isso aí. Pois é, mas lá no Rio Grande do Sul nunca vi. E nem no Mato Grosso. Ela é igual mandioca. Você corta aqui, você planta, você corta aqui, você planta. Ela é igual mandioca. Ah, é? É. Então não preciso fazer uma muda só de não, cada um. Não, agora se você quiser fazer uma muda inteira, você aqui logo vai estar cheio de broto. Bah, ótimo, tu viu? É, já estamos aprendendo agora. Rapidão isso aí, não. Sabe o nome disso aqui ou é mertiolate mesmo, pessoal? O povo fala mertiolate. E essa mertiolate. Semente aqui, ó, se você colher elas maduras, certo. E nem tá amarelinha, alguma tá amarelinha, ela cai, aí você pega. Vai estar madura no pé, você plantou, nas três pegas. Cada um. Olha aqui, aqui, nós ganhamos duas sementes aqui, ó. Então, aqui, ó. É, então, isso aí você pode pôr agora no vaso. Ela brota aqui uma semente, aqui uma e outra. Olha aí. Aí ela, as três pés. Muito obrigado, valeu pela informação, obrigado. Vamos plantar mertiolate então agora. Aí. Certo. Aí você limpou, passa em cima, você não vê nenhum sinal de corte. Olha. No outro dia você não vê nada, árvore, mas no outro dia você não vê nada. Caraca, que legal, vocês escutaram? Que nem mertiolate, ele arde, mas no outro dia não tem mais nem a cicatriz. É bom, vamos experimentar. Olha o que a turma tá fazendo agora, olha lá. A quantidade de guarapa. É guarapa ou garapa? Garapa. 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 Não é gaúcho falar chamando guarapa? Guarapa. Guacho. É boi guacho. Olha lá. Eita, que legal, hein? O menino dela tá aí não, Ari? Tá, ele tá indo pra igreja. Pra igreja? Uhum. O menino tá na palma, você gosta de moecana, né? Nossa, mas ele tá meio. Essa ideia é pro chover, né? Ó, que dó dele, cara. Vem na pura aí, ó. Aqui a garapa é no muque, não tem motorzinho elétrico. Olha lá, olha. Talvez vocês como eu não conheçam um moinho de moecana aqui, ó. Muito legal.